Olha, estou aqui no meu Mustang, no Mustang. Retrovisor, não vê ninguém. Porque lá não. Um Mustang de 92 de caixa automática. Aqui está uma Mustang. Este é o lugar, exatamente. Uma Mustang de caixa automática, grande para caralho. Frente de cama de casal. Uma traseira, parece a Nicki Minaj. Não. Lalalala. Que é isto? Verifico o objetivo. Encontra-me a hora. Que é o objetivo do... Eu não tinha percebido. Ainda não tinha percebido. Como é aqui? Ah, é correr aqui. Então, a correr aqui. Não posso ir por aqui, portanto só posso ir para este lado. Proposta de projetor, entrar em uma casa assombrada. Junta-te a nós. Aceita o presente dela. Accept her gift. Corre. Não pode. Que é isto? Que é isto? Hello? Estou com o meu que é uma vaca. Filha da... Ah, isto é pernas. Foda-se. Time and row. Tan, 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 tan. Oi, alguém morreu aqui, ó. Comida podre.
Vou descer por aqui. Não dá? Então, ah, ok. Uma mala. Carteira de. O que é que está a levar com ele ali nas escadas? Ali, óbvio. Ah, ganhei isto. Isto daqui é o quê? Ah, é tal, a minha fofa. Mia Winter, enviado 18 de junho de 2017, foi há 2 anos. Hora de terça-feira. Não dá para abrir? Não. Isto é como eu vou empurrar o meu filho um dia destes. Não há luz. Oh, aí ele liga sozinho, olha que giro. No início dos jogos de terror nunca acontece nada. Não, sou eu, vai, aos meus pés. Mas a queda não foi. Não há. Ia que nojo. Quem não gosta de uma baratinha a subir a mão? Que é isto? É uma menina. Está fechada esta porra. Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. Alguém tentou cozinhar um porco. Um porco, ai caralho, um pombo. Aqui. Ficar onde estava. Um savezinho, um microfone, uma cassete de vídeo. Não quero correr aqui. Parece ser a Mia. Estava ali alguém deitando. Ok, falta um fusível. O que é isto? Isto é. Não. Fonte-se. Mas não sei se. Não dá para saltar. Uhum.
find this guy? Give me a break. Hey, I only work for professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want to repeat Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't know ADR. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time. Yeah, could you have a brinker? Como é que ele está? Sem mãos, olha, eu a gravar sem mãos. Sem mãos, olha, a gravar sem mãos. Mas vou mostrar outra vez, mais uma vez. Magia. Sem mãos. Sim, sim, ó, sem mãos. Tenta com a chave de fendas. Não é preciso tanta violência. Nada, nada, nada. Não deixa estar. Pode ir. Pode ir. Esteja à vontade. Quadrado, homem. Eu estava contigo, ó burro. Tal cena. Ah, tô espero que antes. Não, não, eu sou surdo. Eu sou surdo, eu não ouço nada. Filha da puta. Se me assustar assim. Rebento todo. Vai lá, força. Não te encontraste qualquer coisa, preciso ir. Ah, ok, vai para aqui. Ai, te peço desculpa. Pode ser? Oh, yeah.
Nada. Ahí yo mando un mock para aquí. Qué noche. Aquí, ok. Seguir. Então, já não está lá ninguém. Para lá, mas as escadas não eram. Não eram. Filha da. Ok, subir, está escasso. Nós imagina o cheiro nesta porcaria. Oh hell no! Deve ter sido tudo que desapareceu. Eles estavam a falar. Estou todo ensopado. Filha da puta! O que é que se passou aqui? Santos estantes na parede. É aqui, deve ser aqui que a minha. Pé de cabra, não? O que é isto? Dead Turner, Turner. Mia não diz nada. Isto deve dar para abrir a porta. Mia, amor, és tu. Escovar. Mas podemos voltar para trás. As escadas estão fodidas, mas. Sim, já foram 3 anos. Há 3 anos que estou. Já tenho calos. Sabes... O que é que se passa aí? Não está cá ninguém, anda lá. Não sei se ninguém nos ia ver, eu estou com lanterna, por amor de Deus, dá uma cana do caralho. Achas? Ou tens a certeza? Bem, há carne no chão, pelo menos parece.
Por amor de Dios, debe ser desde que pa' aquí, tú. Там гад палил, там агра. Мия. С certeza? Para um lugar tão apertado? Mia, temos de conversar há 3 anos. É, então bora. Não me bata, senhor. Não. É 001. Vamos o quê? Mia, o que é que se faça, Mia? Não dá para fechar, dá. Deixa esta porta. Tem aqui uma bonequinha. Filha da. Deixa eu ver que a minha foi com o caralho. Anda lá. Ora. Saving? Mapa de casa dos hóspedes, ok. Ver mapa. As escadas, sala de estar, cozinha. Casa de banho aqui ao lado. O que é a casa de banho? Preciso de cagá-lo, foda-se. Ora, a vida. Há mais vida. Fechada, tenho mesmo de ir para trás. Parou. Por que é que eu tenho de cheiro? Explique-me. Ah, que se foda. A porta vai abrir? Não, não anda para trás, cara. Como é que a merda não vai para trás? Estás linda. Pariu. Não, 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 não.
R2, eu estou a carregar na merda do R1. Tenho uma casa toda, caramba. Oi, aquela moto. Onde está a faca? Onde está a faca? Oh, errei um pouso à vida. A faca desapareceu. Mas... não ia. Oho! Eu vou bater. Net! Corre! Defend! Lhe dá! Olha, agora que toca o telefone. Deixa-me ligar. Oh, hell no. Tipo, olha para ali, meu. Bem. Ok, agora não tenho machado, não tenho porra nenhuma. Não. Vai para aqui. Ah, ela vai para aqui. Porque aqui está a gravar? Estas fotos. Esta cena, não vale a pena ir para ali. Vou gravar lá em cima. Vou dar um save. Está gravado. É para aqui? Não? Não, para aqui também não era, para onde? Só tenho vida. Oh, ainda tenho aquele item de cortar as porcarias. Cofre aqui no início, isto preciso... não pode ser usado aqui, então porquê?
Corto. Ajá. ¿Dónde está? Ok. Ahora voy por aquí, oh, fusível. Mas ela... Como é que ela veio daqui? Não, não está aqui. O fusível é... É lá em baixo. O fusível é aqui. Ok. Tá ligado? Agora vou lá acima no instantinho. Opa, por amor de Deus! É, estou a ver que sim. O que é que estás aí escondido? Oh, que caralho! Deixa-me da mão! Oh, oh. Tira isso! Tira! Puxa! Roda essa porcaria! É pá, por amor de Deus, já tinha tirado essa porcaria! Mano, fiquei maneta. Mas está quase nada, já deve passar. Está sugado, hein? Que chip, se achou nas batidas fritas? Pronto, ainda por cima era canhoto. Já não pode mais, agora vai... Sem mãos, manetas, sem pernas, pernetas e sem punhos, punhetas. Vou só mirar com uma mão agora. Então eu não posso. Sei lá, eu não posso agarrar nisto. A partir disto, talvez aqui é ou não. E eu mandei um manequim, caralho. Nada agora? Nada agora? Não mais balas? Balas? Oh caras. Esta porta dá o quê? Mais amo? Aqui? Olha, não! Ok, quadrado para fazer reload. Ok, mira aberta, mira fechada, ok. Deixa pelo manequim! Você é batota! Não vai tomar um banho. Tão linda, não parece que quer dormir. Deixa eu lhe tirar isto. Abre a porta. Mas o que ele tirar é esta porcaria de topé. Sai. Oh, filho da... Então, mas...
Welcome to the family, son. Olha. Fui aceito pelo sogro. Ela agravou-me o braço. Uá? Ela agravou-me o braço. Isso funciona assim? Olá, olá, nessa minha sograzinha. Que é aquilo que... Senhora, peço desculpa, peço que eu estava uma maravilha. Sim, sim. Não, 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 não. Não! Uma maravilha, minha senhora. Você viu? Porquê que não alimentou? Porquê que não alimentou também? Já estou a dizer merda. Oh, bom apetite. Eu vou ficar aqui na sobremesa. Como é que eu saio daqui? Ok, vozinha, está tudo bem? Deve estar. Ok, tenho balas, mas não tenho. Vou-lhe atirar com balas nos cornos. Olha aqui, está a mandar qualquer coisa. Serra, corda, coleira animal, 400 paus. Nick, ferramenta, serra, corda. Coleira animal? Ah, 20 vezes, ok. Pronto, mesmo assim está caro. Uma coleira 20 mocas? Eu tenho certeza que foi no continente. Ok. 20 para aqui, penso que seja uma má ideia. Uma bota, olha que giro, hein? O que é que diz ali dentro? Olha a etiqueta, hein? Evelyn, oh. Ora, está trancada. Tenho aqui um conjunto de talheres que foi-me oferecido no Natal. Não, que não, mas a minha senhora, onde é que é a saída? Minha senhora, onde é que é a saída? Onde é que é a saída? Você é linda, encantadora. Já não sei bem onde. Ele veio por aqui, mas.
Para as frases você pode. Eu preciso. Isto está parece que eu fiz, eu não tenho movido à mão. Oh mano, pelo amor de Deus, que é que não consigo tirar a fita cola à mão, mano? Isto boneco. Está trancada pelo outro lado, olha que giro. Maluco. Ele vem aí. Ele vem aí. Abre a porta. Isto não há maneira de só de espreitar. Assim é complicado ver de onde é que ele vem. Ele já está ali. Oh! Foda! Man, deixa-me ir, por amor de Deus. Ele está muito próximo, está muito próximo. Tenho certeza que sim. Vou levar uma cacetada. Apanha uma chave. Não sei o que é, não quer saber. Eu sei que me está a ver. Oh, ele é lento. Bem lento. Ok, eu tenho uma chave e isto serve para quê? Ok, eu já percebi, já percebi. Abre essa porcaria. Levanta, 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 levanta. Ok, ele já não me apanha. Deixa-me dar a bota daqui antes que ele venha atrás de mim. Olha, aqui tem qualquer coisa. Onde é que eu estou? Hã? Casa principal. Devagarinho que é para ele não ouvir. Tem aqui uma coisa. Uma moeda antiga. Nice. Não sei o que é que dá, mas. Meus batimentos cardíacos estão fixe. Não, ele está aqui em cima, pelo amor de Deus. Vou apanhar uma meia. Fé de verdade. Fedem de verdade. Olha, até aí e continuas aí. Não preciso, mas vou guardar só isto. Combinar itens no seu inventário. Ora, R1. Ora, o mapa da casa. Já vamos gravar. Uma chave de fendas. Chave de fendas é para aqui. Não estou a ver onde é que eu posso usar a chave de fendas. Bem, vou. Deixa-me ver se ao menos dá para equipá-lo. Não, isto é uma chave de fendas, uma. Um boneco sem papo na cabeça, vou gravar.
Quizasa. Man, no me sabes defender, vamos lá para aquí. Você destrancou, olha. Quem é agora? Tu cozeste-me. Ok. Acho que tinha chegado ali para cima. Olha, a vovó já não está aqui. Vovó já não está ali. Ah, deve ser para aqui, é o único sítio que falta. O resto eu vi tudo, não estou-me a ver a abrir. Vamos ver o que é isto. Deve ser a Zoe. Ah, este era o que estava a jantar a almoçar comigo. O Lucas. Jantar comigo, digo. Isto é aquele velho e a gajo. Bolas de prata de Jack e Marguerite. Bolas de prata já. Estes bonecos estão-me a irritar. Ok. Falta aqui um bocado do. Não é para aqui, já vi que não é para aqui. Agora para onde é que é esta porcaria? Oi, está ali alguém? Diga, diga. Hey, you got help? Mano, mostra-lhe o outro braço. Pronto. You want to see my name in the obituaries? But you want to be a hero and save my life. A fucking pocket knife? Por amor de Deus. Gente, mas... Olha. Olha. Garagem, eu já lá vou. Agora com uma faca posso partir tudo. O que é que há aqui? Abismo revelado de qualquer coisa. Autoridades. Oh, para não voltar a ler isto tudo. Alguém que ponha em pausa e leia. Leia mais para a frente as coisas. Tiro o. O que é isto?
Não, vou-me já para a garagem, o outro provavelmente vou ter de voltar lá. E aí? Ah, com isto agora é verdade, já com isto eu consigo cortar. Vou gravar primeiro. Man. Você tá nervoso. Você tá nervoso. Eu era Ranger. Espera aí. Não. Esta merda não põe em pausa. Estás a partir o carro todo, pá. Isto é uma Mustang. Olha, você precisa deixar, olha. Ui, eu disse, eu era Ranger na vida passada, tu não me conheces. Afinal, estão aqui já o carro. Mais atrás. Está resolvido, não? Anda, se levanta. Oh, mano, como é que estás em cima? Mano, o objetivo não era fazer isso. Eu estou a travar, por amor de Deus. Eu morri? Não? Ele ainda está vivo? What the hell? Olha, é assim. Não te faltei ao respeito.
Chega, levanta-te, meu, levanta-te, mas ei. Bem, parece que ele já morreu. O que há mais aqui? O meu carro. O meu pobre Mustang. Próxima. Mas um tiro. Filha da. Não acabou? Mano. Ele está a mexer. Puta que pariu, meu. Não, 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 eu não apanhei aquilo. Não, eu não apanhei aquilo. Ah, ok, pronto. Ok, pessoal, que ele ia mandar. Tem aqui qualquer coisa, não? Levar aqui a mão. Agora triângulo, combinar. E agora posso ir para aquele lado. Vou gravar primeiro. Vou gravar primeiro. Não é na parede, é aqui na porta. Já está. Já está. E que não me vejo ao espelho. Já foi. Oi, mais uma moedinha. That's your father. I'm sorry. He's dead then. Pull what off? Mm-hmm. Ok. Ok, preciso de alguma coisa. Pêndulo do relógio. Mais de 19 presentes em 2 anos. A polícia estadual, conferente de reportes, iniciou uma busca de uma estudante da Universidade Carolina do Norte. Hã? Carolina do Norte não estava viajando pela lei. Olha eu ali que cheiro. É para fazer uma águia. É pá. Olha. Tem ali qualquer coisa escrita. Sal. Ah. Ah. Já sei.
Uy, mi shotgun. Oh. Snowball. No pende de una cabeza. Chao. Se pali, ya. Não preciso de ir para ali, não posso. Só posso subir. O que é esta menina? Evelyn. Ah. Ok, isto perdeu uma cobra, o outro era escorpião. Então, como é que está a senhora? Hum? Como é que está a senhora? Diga-me lá. Cheira de quem? Não é ninguém? Aqui preciso de outra chave da cobra, ou seja, duas portas. Mais uma ervinha. A chave do escorpião. Oi, mais uma moeda. Margarita, leva aquele hippie de merda que pegamos na sala para a área de processamento. Oi? Deve estar a falar de mim. Isso é o lixo normal. Dá 7 da minha. Deixa-me ver. Ali ketchup. Ok. Cabeça do cachorro. Mais um caixote. Pólvora, que é sempre bom. Espera lá. A visão está ligada. Please watch this, ok? Alô? Oi? Tanto tempo? Eu sei que você
Ah, subiu. Sou eu que estou a correr, por isso é que ele não é que estava tão a rasgo. Oh, mano. Mas que merda é esta? Filha da mãe, mano. Você falhou? Não, não falhei, então. Ela é que foi mais rápida que eu. O Júlio, um jutsu. Não me digas. Vamos embora? Não se chama, aquilo não se chamas, mano. Vai estar embora, mano. Que essa está ali em cima, há 3 anos que não molha o pincel. 3 anos, está mais que seco. Está mais que seco, isto já quando tosse. Não sei se deu, se não, mas parece que deu. Por que é que ela não fecha a porta, mano? Mano, as portas estão trancadas, como é que eu vou sair daqui? Que ela agora vem para aqui? Só quer dar um biscoito. Bem, já vi que tenho de arrancar é para o outro lado. Ok, chegar aqui. Ah, oh, tenho de fazer uma aranha.
Sí. Não, estava quase lá. Eu era bom nisto na escola, agora. Não. Estava lá quase. Não. Sim. Então. Oi? Ah, era preciso carregar no X, por isso é que não dava a dar. Ahá! Tchau, tchau! Estava ali. Era a Evelyn. Chamaram-me de mãe. Como é que ela vai passar aqui, meu? Oh, não é que passou mesmo? Mas eu não quero. Olha, ela viu-me entrar e fechou-me. Olha que giro. Não, não. Ficar aqui com a vela. Olha, era eu e a minha. Olha. Oh! Agora eu pergunto-me como é que ela conseguiu pôr a cassete lá. Can't catch me, olha. Já chega, sai lá da porcaria da cassete. Não vai nada, rapaz. Esta cassete demora tanto. Ai meu Deus, ai, ai, ai. Está a demorar tanto. Já tinha feito um filho. Ah, finalmente.
Anda. Mierda. Debería de dar. Eu preciso de ser um. Ora, uma casa de banho. Mais balas, ora. Não estou a gostar muito. Olha, uma moeda. Ai, que nojo. Tem ali qualquer coisa. Ah, é um monte de gente, eu já lá o quê? Não há mais nada para ver. Oh man, pelo amor de Deus, a sério. Que nojo. Toma. As you can see, the family. Which can award means you're fucked. Acho que eu consigo correr. Aqui já não me apanhas. Ainda por acaso não vai mesmo. Estou sentindo o teu cheiro. Ah? Procura aí, procura. Vamos procurar à vontade. Bem, eu vou gravar. Vou parar, vou guardar primeiro as coisas. Vou andar de arma na mão, porque isto. E depois vou pôr ali o que falta para ser. Tinha parecido que era uma águia. Ora, vamos lá ver. Não, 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 não. Guarda, guarda. Isto é bala de shotgun. Não preciso. Ora, vamos ver. É igual, ok.